Bom dia, pessoal. Bom dia, gente. Agora é meio de meio. Hoje é uma quarta-feira, dia 9 de maio. E é isso. Vou começar aí mais um vlog para vocês. Eu vou levar a Vitória para tomar a vacina pro dentista, que ela tem uma consulta para ver o aparelho que ela usa embaixo, a contenção, né? Que já tá, acho que na hora de tirar. Eu vou buscar remédio da Vi, porque ela está sem remédio também, que ela toma remédio para convulsão. Para quem não sabe, ela toma carbamazepina. E à noite eu vou pra igreja que tem culto e hoje eu danço. Quando eu não danço, eu vou do mesmo jeito, mas hoje eu tenho que chegar mais cedo porque eu danço, eu tô escalada para dançar. E é isso, gente. Vou mostrar como tá a minha casa. A Luna tá aqui no chão brincando. Dia de quarto eu não levo a Luna pra igreja comigo, então ela fica com meu marido. Mas hoje minha mãe já ligou e falou: Dani, deixa ela aqui comigo, é só uma horinha, né? É das 8 às 9, no máximo 9h20. Aí minha mãe já mandou deixar ela lá com a minha mãe. Então eu vou subir à noite, deixo ela com a minha mãe e vou pra. O culto, eu e a Vitória. Vou mostrar como tá a casa. Ó, a pia tá assim, eu já dei uma organizada boa. Tô fazendo o macarrão. Colocar esse bacon, milho. Luna tá aqui, ó. Meu quarto já está organizadinho, meninas. Ó, isso dali são coisinhas da Luna pra guardar. Quarto das meninas. Tá bem arrumadinho também. Eu não gostei dessa coxa, tá? Que eu comprei na no Torra Torra. Deixa eu ver a Luna aqui, gente. Pera aí. Ela tá brincando. Eu não gostei dessa coxa que eu comprei no Torra Torra. Ela foi R$39,90. Só que ela é um tecido que parece que ela não se fica na cama, sabe? Ela não se encaixa na cama. Ela não gruda, sei lá. Ela fica saindo, ela escorrega. Não gostei muito. Não comprarei novamente. Berço da Luna arrumadinho. A Luna tá dormindo comigo por causa da tosse. Ali são coisinhas para entregar aqui, as encomendas. A Luna tá tossindo demais. Eu tô aqui, gente. A Luna tá aqui, ó, ó, ó. Ela tá com duas calças, tá? Duas meias, porque ela fica rolando pelo chão. Ela tá brincando com o copinho dela. Eu já limpei o chão. Eu passei no chão um que boa, né? Depois eu passei Ajax e Lisoforme por último, que é o antibactericida, né? Antigermicida e tal. Daí a Luna pode ficar à vontade pelo chão, porque tá bem limpinho. Ali, ó, bagunças que ela tá brincando. E aí, né? Vocês viram, eu tinha mostrado o comecinho do vídeo eu colocando macarrão. Macarrão, né? Agora eu vou tirar ele, que eu acho que ele já tá bom, ó. A Vitória foi pra escola, daqui a pouco ela chega. E vai ser macarrão com bacon, milho. E acabei de ter a ideia de cozinhar um ovo. Acho que eu vou cozinhar um ovo pra também colocar no macarrão. Acho que vai ficar gostoso, né? Então é isso, gente. Eu vou mostrar pra vocês a gente no centro. Aqui a misturinha que eu fiz com vinagre. Vinagre, detergente, álcool e água. Antes de sair, eu vou ver se eu limpo aqui o azulejo rapidinho e o fogão. Porque a gente tem várias coisinhas pra fazer. Gente, isso aqui tudo é pra passar. Tudo. Tudo que sai do varal. Pretendo dobrar antes de sair. Não vou conseguir passar hoje. Porque eu vou chegar, aí tem que fazer a janta pra ir pra igreja, né? Aqui nós vamos arrumar final de semana. Sábado a gente vai organizar meu cantinho aqui. Estamos tentando ainda ver o que nós vamos. Como a gente vai colocar esse ventilador na parede, tá? Mas a ideia é colocar um no meu quarto, no quarto das meninas, na parede. Não dá pra ficar mais no chão, né? Meu quarto é assim, gente. Eu tô apaixonada pelo meu quarto. Agora eu estou satisfeita com o meu quarto. Falta só a minha árvore de LED lá, ó. Que eu vou comprar agora, final do mês, na 25, né? Pretendo comprar umas coisinhas, uma árvore de LED, uma velinha que eu quero pular. Aqui nesse cantinho aqui, ó, eu quero pôr um pendente, estilo esse, mas é um outro que tem, pra ficar penduradinho lá, pra dar também uma decoração bem bonitinha. Gente, a casa é simples, é de pobre, mas é bem arrumadinha, né? A gente tem que ser assim. E assim, ó, a Luna tá aqui brincando. Minha bancada tá já organizada, isso aqui é pra lavar, que é onde fica a cobrinha pra pernilongo, né? Aspiral. Tô terminando de postar o vídeo aí pra vocês. E é isso. Bora cuidar, senão não dá tempo. Thank you.
Vai dar tchau pras meninas, vai dar tchau. Tchau, meninas, tchau. A Luna papando. A Luna papando. Ó. Ai, que linda. Ai, bateu na testa. Ai, bateu no coco. Ai, bateu no coco. Ai, ai, não. Põe na minha goela. Tó. Luna, psiu. Oh. Aqui. Meninas, dê almoço pra Luna. Terminei aqui o macarrão, ó. Macarrão com bacon, ovos e milho. Pra mim, pra Vitória almoçar. Gente, tá difícil, viu? Que a Luna quase queimei a mão. É, ali tá a batata que tô cozinhando pra janta. Eu já limpei aqui. A Vi tá dobrando roupa pra mim. Ela chegou da escola e tá me ajudando. Porque assim, a Luna não deixa a gente fazer nada, né? E eu e a Luna vai tomar banho. Ela tá aqui, ó. Nós vamos tomar banho. Almoçar e levar a Vi na consulta, né, ô Braveza? Que foi? Conta pra mãe, que foi? Ela tá brigando com a Vi, gente. Ela tava espancando a Vitória. Eu vou terminar aqui porque não tá dando. Luna. Pessoal, estamos prontos pra sair. A Luna tá aqui, ó. Ó, tigotosa, mamãe. Ela tá aqui, ela tá com uma leg, que é uma sainha por cima. Sapatilhazinha, body, coisinha de cabelo. Deixa eu pôr ela no chão pra mim conseguir falar com ela. Tá isso, pessoal. Já estou pronta, ó. Ai, dei uma ajeitada no cabelo bem rápido. Essa blusinha, calça jeans. Vou pôr minha sandalinha que tá lá fora. Eu não sei porque tá embaçando. Pera aí. Então, meninas, já vamos sair, ó. A Luna tá aqui prontinha, como eu já tinha mostrado. Ai, não é fácil. A gente tentou... Acho que vai ficar escuro. Deixa eu ir pra porta aqui. Não é fácil, a gente tentou organizar a casa correndo. A Vi me ajudou muito, mas mesmo assim vai ficar meio... algumas coisas fora do lugar, porque a gente tem horário. Gente, hoje tá um dia bem difícil, bem corrido. A Luna quis muito colo, resmungou demais. É isso, eu vou lá, porque tem um monte de coisa pra resolver, eu não posso ficar conversando agora. Conforme for, eu mostro pra vocês. Olha lá, já tá vindo atrás de mim. Acabamos de chegar em casa, gente, como é difícil ser pobre e sair de ônibus, viu? Não é fácil não ser pobre todo dia, não. Pegamos ônibus lotado, quase ninguém me deu lugar pra sentar com a Luna. Aí as pessoas olham e falam, pensam assim, né? Nossa, espera o próximo. A mulher do meu lado falou assim, ai, o próximo logo vem vazio. Aí eu falei pra ela, se a gente não pegar ônibus, a gente não vai embora. Porque passa um atrás do outro lotado. No dia que eu levei a Luna no médico, eu fiquei no ponto pra voltar 1h30. Passou 4 ônibus lotados e eu não consegui pegar. No 5º ônibus eu peguei e eu só sentei porque a minha prima e meu primo estavam dentro, aí ele me deu o lugar dele. Então as pessoas não entendem, acham que a gente tava indo passear, né? Eu não fui passear, eu fui levar a Vi no dentista, fui pegar remédio da Vitória, fui levar ela pra tomar vacina. Gente, não é fácil. E as pessoas não estão nem aí, não querem dar lugar mesmo. Não sei, se você é assim, comenta aqui embaixo, mas eu sou o tipo de pessoa que... Quando eu tava sem a Luna, qualquer pessoa mais velha que entrasse, ou pessoa com criança até maior, sabe? De 5, 6 anos, eu dava lugar. É, eu me incomodava e não deixava a pessoa em pé com a criança, não. E não deixava a pessoa... Nem precisava ser idoso, bastava ser um pouco mais velho do que eu ofereci o meu lugar. E a Vitória também, ela oferece o lugar dela. Mas se você oferece o seu lugar, coloca aqui embaixo, aqui nos comentários. Dani, eu ofereço o meu lugar. Porque acho que a gente tem que ter bom senso, né? Eu falo que as pessoas acham que nunca vai ter filho, que nunca vai ficar idoso, que os homens acham que suas esposas nunca vão, né, precisar sentar no ônibus com a criança no colo.
É complicado isso de pegar ônibus lotado e as pessoas não cederem o lugar. Graças a Deus, essa educação eu tive dos meus pais. E eu passo para a Vitória e vou passar para a Luna. Cede o lugar. Porque tem pessoas que precisam mais do que a gente, né? Hoje eu tô com a Luna, então eu preciso do lugar. Mas não é todo mundo que entende, não. Né? É como quando entra grávida. Daí fala, na hora de fazer foi bom, agora quer sentar. Gente, a preocupação não é com a grávida, não é com a gestante. É com a criança. Se o ônibus brecar e ela bater a barriga, vai machucar a criança, né? Só que as pessoas não têm essa consciência. Mas amém. Cheguei em casa, estamos bem. Graças a Deus. Luna tá ali, ó. Pezinha, gente, olha. Pezinha. E é isso, eu fui buscar essa medicação da Vitória, vou mostrar pra vocês. Ó. Essa medicação aqui, que é o carbamazepina, que é o que ela toma todo dia, e são 10 caixas, dá pra mais de um mês. Então é isso, ó, tá limpinho, e eu vou fazer um café pra tomar, já são quase 6 horas, eu vou tomar um café, e vou deixar a janta mais ou menos pronta. Porque eu vou pra igreja, a Luna vai ficar lá com a minha mãe. Minha mãe pediu pra deixar ela lá. E na volta eu pego ela. Vou tentar mostrar hoje um pouquinho da igreja lá quando chegar pra vocês. Vou tomar um café da tarde. Olha quem tá se aproximando do pão, gente. Eu sento no chão assim, meninas, porque daí é mais fácil pra mim dar pra ela, ó. Tá, mas não destrói meu pão, não. Devolve aqui. Ainda bem que meu chão tá limpo, né? Aí eu como aqui e vou dando pra ela. Ela pegou um pedação. Deixa eu comer. Meninas, cheguei aqui na salinha da dança, não chegou ninguém ainda, ó. Colã, hoje é essa saia. E é isso. Não vou conseguir mostrar dançando, porque a Vitória não vem, então não tem como. Ai, cheguei aqui cansada. Tô de bota ainda. Tem que tirar, mas tô pronta. Bora agradecer aí pela semana, né? Bora adorar. Adeus, tá? Esse espelho precisa limpar. Toda semana eu falo isso, esqueça. De trazer o produto para limpar o espelho. Nossa, tô gorda. Oi? É a vida, né? Quer comer um bolo de leite em pó sozinha? Dá nisso. Então, meninas, eu já estava aqui deitada e aí eu lembrei que eu não finalizei o vídeo. Porque quando eu cheguei da igreja, eu passei na minha mãe pegar a Luna, que ela ficou com a minha mãe. E aí eu fiquei um pouco lá conversando. E aí quando cheguei aqui em casa eu fui terminar a janta, fui fazer um suco, fui tomar banho, fui cuidar da Luna. E nisso eu esqueci de gravar pra vocês, tá bom? É isso, já estamos aqui deitados. Casa, gente, o negócio que grava ele nem de dia quanto mais à noite, deitado é bom. Então é isso, gente, eu vou dormir, fiquem com Deus. Se a Luna tá aqui pegando fogo, ó, eu quero dormir e ela não quer, já é mais de 11 horas da noite. Então, se você gostou do nosso vídeo, venha fazer parte da nossa vida, se inscreve aí no nosso canal. Não esquece de dar o joinha para ajudar na divulgação. E boa noite para vocês, fiquem com Deus. Beijos. Manda beijo, Luna. Luna quer saber de mandar é nada.